Qual a diferença entre ateu e agnóstico? A diferença principal entre o ateísmo e o agnosticismo é que o ateu ele não acredita na existência de deuses. Para o ateu, a religião está no mesmo nível das fábulas, uma história inventada para dar esperança aos fracos. Há muitos ateus militantes que lutam para provar que Deus não existe. Já o agnosticismo afirma que não sabemos se deuses existem ou não. O termo agnóstico ele significa sem conhecimento. O agnosticismo afirma o desconhecido e ele não tem interesse em saber se é ou não verdade. O ateísmo é não acreditar. Já o agnosticismo é não saber. Um agnóstico ele pode ser ateísta ou teísta. O agnóstico ateísta ele não acredita na existência de Deus e não acredita que seja possível provar sua existência. Já o agnóstico teísta, ele vê a possibilidade de Deus existir, mas que é impossível provar sua existência. E é impossível saber quem ele é. Alguns agnósticos são indiferentes ao assunto. Eles não se importam com a discussão. Para eles, a existência ou não existência de Deus é irrelevante. Em resumo, um agnóstico é alguém que não consegue definir no que acreditar, pois não há conhecimento suficiente para confirmar ou rejeitar a ideia da existência de Deus. E você, em que acredita? Deixe nos comentários. Não se esqueça de dar seu like e também de se inscrever no canal. Grande abraço para você e até o próximo vídeo. Tchau.